um pé na estrada e o pensamento longe. Sopra o vento e me leva sem dizer pra onde. Um pé na estrada e o pensamento longe. Sopra o vento e me leva sem dizer pra onde. Deixa a porta aberta, eu não vou demorar. Sei que não estou perdido, é que o meu destino sempre muda de lugar. E aí, pessoal do UFM, tudo em paz? Chegando um vídeo novo aí pra vocês conhecerem. Eu hoje tive um encontro com o Paulinho. Paulinho é um amigo, um irmão, lá da cidade de Presidente Figueiredo, no Amazonas, depois de Manaus, na terra das cachoeiras. Eu tive o privilégio de passar lá. E quando eu passei, ele só viu a minha passagem 2 dias depois, quando viu o vídeo, né, nas redes sociais. E ele veio aqui em João Pessoa, veio de moto, veio na Blutona, uma 1200. Ele e o tio dele veio numa Bros. Então eu bati um papo com essa turma, almocei com ele. Foi bom demais. Só o motociclismo é quem proporciona isso. Então dê uma olhada aí, comente, assista, comente, compartilhe e deixe o seu like. Um abraço e um beijo no coração. Do UFM, Opinião Fé e Moto. Pastor Rubens, estou aqui na Praia dos Seixas. Vim encontrar um amigo lá da cidade de Presidente Figueiredo, no Amazonas. Olha a moto do cara, meu. Essa bichona aí, 1200, ó. Motorzão, hein? Motorzão, ele veio lá de Presidente Figueiredo. Presidente Figueiredo, você fica 100 e poucos quilômetros depois de Manaus. E eu vim com a Braba aqui pra gente conhecer esse irmão. A Braba já tá aqui. E a motona dele já tá ali, ó. Olha. Só os baús dessa moto, ele já compraria a Braba, né? Mas hoje a moto e os baús não conseguem comprar, avaliar o preço da Braba, ok? Vamos lá conhecer o irmão. Olha quem eu estou encontrando aqui na minha cidade aqui, ó. João Pessoa. Eu vou dar um abraço aqui pela ordem, né? O Paulo aqui pelos maiores, né? E aí, Paulão? Tudo bem? Olha, prazer, ó. Manda um abraço visitando aí. Visitando a cidade que eu nasci. A cidade que ele nasceu, tá ali com a sua. O seu motão lá, e eu tô com minha super moto perto da dele. É uma alegria muito grande recebê-lo. Depois a gente vai fazer um papo bem legal aqui. Vamos almoçar sim. Vamos contar a história aqui. Tio dele, ó. O meu sonho também. Meu sonho é deixar meu cabelo desse tamanho, pessoal. Olha como é que tá, ó, a situação. Mas eu chego lá, né? Dá um alô pro pessoal lá do nosso canal aí. Alô, cara. E ele fala muito, né? E aí? Esse aqui é o Titio da Bros. O Titio da Bros aqui. Que vem com ele. Rapaz, essa turma aqui é fera. Mas a gente vai almoçar agora, depois a gente faz um papo bem legal aí. Valeu. Beleza. Olha o Paulão aí, ó. Olha os irmãos, tá aqui. Nós. Já chegou aqui a feijoada, não feijoada. A peixada aqui dá muito bom. Ele rodou 4 mil km pra comer esse peixe. Agora na terra desses homens tem peixe de verdade. Aqui não tem peixe. Aqui a gente come sardinha de lata, irmão. Lá o bicho pega, lá é cavalo doido, como diz. Então a gente tá aqui na Peixada do Amor, no Seixas, de João Pessoa. Depois a gente conversa mais. Um abraço. Estou com o pastor Rubens, fazendo uma visita aqui na Paraíba, em João Pessoa. E eu vi o canal dele, gostei e vim aqui agora, né, pra gente se encontrar e se conhecer. E tá aí o pastor Rubens, gente boa. Rapaz, foi lá pra minha terrinha, infelizmente não deu pra gente estar lá pra dar um apoio pra ele, né? A terra dele é lá em, olha, a terra do meu amigo aqui, é lá Presidente Figueiredo, a terra das cachoeiras do Brasil. Isso. A terra do peixe, água doce, é coisa boa. Passei lá, não encontrei lá na Amazônia, mas encontrou aqui em João Pessoa, olha, coisa maravilhosa. Só o motociclismo é que nos dá momentos como esse, momento sempre. Estamos aqui em João Pessoa, na beira do mar, comendo aquela peixada. Aqui está a moto dele, ó. A moto dele aqui é a Brutona. A Brutona, ó. A Brutona dele é a BMW 1200, e aqui é a Braba. A Braba, né, também foi lá na terra dele e ele veio na Brutona aqui para retribuir a nossa visita. E eu gostaria que ele contasse para você aqui, em poucas palavras. Isso. Ele contou para mim ali no off, na mesa lá. E achei muito interessante como o pai dele incentivou ele a andar de moto, os irmãos. E ele vai contar um pouco aqui para vocês conhecerem a história do nosso amigo. Eu perdi meu pai muito novo, tinha 14 anos e ele tinha 45 anos, né? E ele sempre foi ligado à moto. De lá para cá, já depois de 30 anos, eu não tive acesso à moto, né? Minha mãe foi lá e tirou e tal. E hoje com... A mãe sempre protegendo, né? E agora, eu contando essa história para meus irmãos, né? A gente... Está realizando o sonho, né, da infância,
e voltar a andar de moto, conhecer os amigos das duas rodas. E a gente está aqui, né, hoje fazendo a primeira viagem, depois desse período sem estar acesso à moto, e a gente está aqui. Deu tudo certo, eu gostei demais. Hoje, quando eu vim de Natal, Rio Grande do Norte, deu assim uma liberdade, uma felicidade que não tem como te dizer, proporcionar assim, uma alegria de estar saindo para as novas aventuras que hoje, que vai começar amanhã, eu acho que amanhã eu saio para ir para o Amazonas, e eu saio alegre, feliz de ter participado aqui o Natal, o Ano Novo, aqui no Nordeste. Irmãos, bom demais, né? O Paulinho, ele é desse tamanho, eu podia chamar ele de Paulão. Para mim é um privilégio poder estar ao lado do meu irmão aqui. Isso. A gente contar boas histórias, rir um pouco. Na hora que começar a chorar, a gente chora junto. Mas vou estar te aguardando lá. Eu vou lá, eu vou passar os 3 dias tomando banho de cachoeira. Eu quero aproveitar até mandar um abraço para dois caras aqui da Paraíba que gostam muito de cachoeira. Cachoeira, né? Um é Jorginho, lá da cidade de Araruna. Convide ele. Eu vou convidar ele, e ele gosta de viajar, o cara. E ele também, olha, vai em Presidente Figueiredo, que é a terra das cachoeiras. Foi o primeiro cara que me falou dessa cidade. Isso. E também o André, lá do Senai, né, que gosta também muito de cachoeira. Isso. Então, meu irmão, foi um prazer muito grande. Estamos aqui no Seixo, ó. Os tios dele aqui, da família toda motociclista, ó. Todo motociclista, os caras aqui, ó. Fazendo ao vivo aqui, a Brutona e a Braba. Então, irmãos, essa é a pegada. Se inscreva aí no nosso canal, deixa o seu like, comente, compartilhe e vamos pra luta. Deus abençoe a todos. Paulo, bom demais. Um abração aqui, ó. Beleza. E a gente vai estar junto sempre aí. Bom. Aqui nasce uma grande amizade. Feita de e se inscreva irmãos. No canal. Se inscreva no canal, no UFM, Opinião Fé e Moto. Tamo junto. Um abraço. Ó, irmão, só colocando aqui, ó, o adesivo do Solos Cristo na moto do Paulinho, né? O Paulinho tá voltando aí pra Presidente Figueiredo. Não é brincadeira não, viu, irmão? Tem um do Rio Grande do Norte. Já tem um do Rio Grande do Norte aqui, Falcão do Sal. BR-319, só usa isso aqui, quem passa lá e sabe o que é. Isso aqui é um negócio fenomenal, né? Pronto. Beleza? Eu ainda não fiz a 319. Vai fazer, né? Mas esse aqui tá, é proposta para o futuro. Esse é o futuro. Isso aí. O Paulinho na Brutona aí, ó. E o irmão que veio com ele, ó. Isso aí é que é o tio dele. Tio da Blois aí, ó. Olha ele aqui. Ele veio, irmão. Essas duas motos vieram de Presidente Figueiredo. Amazonas. No Amazonas. Depois de Manaus, acho 110 quilômetros, né? 110 quilômetros de Manaus. Olha o que é espírito de motociclismo verdadeiro. Um tá numa BMW, a Brutona 1200, top de linha, advento, acompanhando, sabe o que, irmão? A Blois. Então, fica uns caras com besteira aí na estrada, mas a pegada tem que ser essa. Uma Bloisinha 2014, vem junto com a BMW. Pra você ver que o espírito é o do motor do ciclista, não o motor da moto. A velocidade de cruzeiro é 180. Então, olha aí. Então, bom demais. Fica aí pra vocês essa dica. Não é o tamanho da moto, não é a cilindrada, mas é o companheirismo. Deus abençoe a todos e tamo junto. Toca fogo aí. Vai lá, Deus abençoe. Tamo junto, hein? Olha aí, dois motociclistas. Um na sua 1200 e o tio na sua Bros aí, ó. Esses caras estão juntos na pegada aí. Valeu, irmão. E a Braba tá aqui, ó. A gente se encontra aí, hein? Tchau, Deus abençoe. Com pé na estrada e o pensamento longe, sopra o vento e me leva sem dizer pra onde. Com pé na estrada e o pensamento